lá no aqui no, muito boa tarde, que Oi. prazer tê-lo aqui. E eu acabei de ver aqui para um amigo comum que nós estivemos juntos aqui em Portugal e eu não me lembrava. Eu falei, estou precisando do remédio para a memória também. Ah, tá. Quem que é o nosso amigo em comum? O Guto Ottaviani, da amigo da Ana Paula, Ah, sim. nossos amigos comuns, né? Sim. Muito obrigada pela sua presença aqui. Imagina, desculpe o atraso, que eu tive uma emergência que eu tive que atender no hospital. Não, a gente entende, porque medicina é isso, né? Medicina é sem previsão. É mais ou menos como a internet, sem previsão. Doutor Zebados, bom, o motivo que me fez convidá-lo para essa live, que eu acho que é de uma extrema importância, porque hoje todos nós vivemos uma grande e ao Parou vírus. agora. Estou Ok? ouvindo agora. Ah, tá. Em relação à ansiedade e ao vírus. Então, o que que acontece? Desculpa, vou só limpar aqui uma tela, que apareceu uma coisa na minha frente e eu não consigo. Aqui, okay, não consigo ver. Bom, então, essa ansiedade, ela vem principalmente, claro, com relação à sobrevivência, não é? À nossa vida. Por quê? Sabemos que uma vacina vai demorar algum tempo. Aqui na Europa, nós, aqui em Portugal, estamos numa extrema quarentena. Né, daquelas mesmo muito rígidas, que para sair precisamos de justificativas, não podemos ir, por exemplo, de uma cidade para outra, não é de país, é de uma cidade mesmo. A coisa está bem fechada. As escolas pararam, o ano letivo aqui em Portugal acabou. E qual é a nossa grande preocupação? É por que algumas pessoas sobrevivem, outras não, mesmo sendo fora do considerado grupo de risco, grupo mais frágil, como os mais velhos, como os com doenças crônicas, etc. E também o grande boom, cloroquina, só se fala em cloroquina. Porém, a gente vê que tem algumas pessoas que fazem uso da cloroquina e nem sempre ela dá o resultado anunciado, esperado. Outra coisa também, porque depois eu não quero interrompê-lo, mas eu quero deixar claro que aqui na Europa fala-se muito que o vírus teve sofreu N mutações já. Então já identificaram aqui pelo menos sete estirpes, sete variações do vírus. E o senhor, como grande infectologista que é, eu sei, tem aí tratado um novo, um novo, uma, um novo tem tratadão, tem aí testado um novo tratamento, não é? Que parece ter dado resultados surpreendentes. E essa é realmente uma luz no fundo do túnel, sobre a qual gostaria muito de conversar com o senhor. Bom, é o seguinte, primeiro eu sou clínico geral, médico de beira do leito, eu acompanho meu paciente na beira do leito e sou imunologista, não sou infectologista. Imunologista, desculpe, então. É, aliás, isso acho que fez a diferença para a gente entender o porquê que a nossa estratégia deu certo. Primeiro, as pessoas não podem esquecer que 85% dos casos evolui com uma gripezinha. 85% dos casos. 10% precisa de um atendimento hospitalar, de observação, e 5% precisa de um suporte mais crítico. É que 5% de milhões de pessoas é muita gente. Qual é o grande problema desse vírus? Não é ele em si, porque a taxa de mortalidade ainda continua uma taxa baixa, não é uma taxa alta. É de um falava que era 1, outro é 2%, ele não mata muita gente. Aliás, tem um monte de gente que está saindo do ventilador, está sendo extubado, e ninguém fala. O problema é que algumas pessoas ficam entubadas uma, duas, 3 semanas. Mas eles saem vivos, saem andando de lá. Quer dizer, então a taxa de mortalidade não é tão alta. O que o chinês esqueceu de falar para a gente é que essa resposta do pulmão, que é mais para 5%, um pouquinho mais talvez, ela dá tanto trabalho e exige tanto hospital. Porque e eles não falam na taxa de mortalidade. A taxa de mortalidade não está tão alta. Você tem um monte de sobreviventes aí. Sim. Então, essa história de que o vírus está mutando, tem seis, sete cepas. Eu vi três, mas qual é a interferência dessas cepas na rotina, na prática das pessoas? Nenhuma, continua matando pouca gente. Qual é o nosso problema? Por que vocês estão de quarentena? Aliás, a quarentena tem que ser feita com inteligência. É o seguinte, você tem que ver a velocidade de número de casos novos. Porque saiu um trabalho no Science que a melhor de todas é a intermitente. Porque se fica todo mundo de braços cruzados dentro de casa, essa epidemia não acaba nunca, porque as pessoas precisam se imunizar. E repito, 85% delas se imunizam sem problema nenhum.
Mas não 30%. existe uma reinfecção? Não tem essa, isso não existe. O que existe é que encontraram na mucosa de pessoas que já tiveram pedacinhos de vírus. A pergunta que você tem que fazer é: teve doença? Não teve. Cadê as doenças novas aparecendo? Gente, é só pensar. Se fosse assim, a epidemia não acabava na China. Se fosse infeccionar toda hora, cadê a epidemia da China? Ela acabou. Então, parece que as pessoas têm se abraçado a notícias totalmente sem fundamento. Então, põe a manchete. Ah, descobriram pessoas que já tiveram corona, mostraram que tem de novo. Não é. Tem um estudo mostrando que você fica com um pedacinho de vírus. Então, isso é um fato. Não mudou Mas nada. esse pedacinho não causa mais Não, nenhum esses pedacinhos geralmente são inativos. sim, O que você foi nativo. tem que ver é os anticorpos. É um trabalho no Lancet que até 37 dias depois você pode encontrar na garganta. Então, nós temos que dar o devido ponto. Então, o que que acontece? A cloroquina, parece que o Prevent Senior está fazendo estudo, que numa fase anterior ela ajuda. Não sei, não estou fazendo parte desse trabalho, mas tem que torcer para dar certo. Qual foi o nosso diferencial? A primeira coisa, o nosso diferencial foi esquecer do vírus e olhar o que mata. O que mata, repito, essa minoria, que é muita gente, porque todo mundo se expõe, mas essa minoria, o que põe a vida em risco, não vamos nem falar matar, é uma reação imunológica individual de cada um frente ao vírus. Como assim? Tem uma chinesinha que estuda resposta imunológica diante de vírus, levando a essa inflamação absurda. Porque o que faz o pulmão não funcionar direito é a resposta, que isso varia de pessoa para pessoa, tem pessoa que não sente nada, tem pessoa que evolui com essa resposta exagerada, que é uma minoria. Que eu acredito, é suposição minha, que deve ser herdada geneticamente. Então, esta chinesinha, ela estudava isso. No ano passado, mandaram uma viróloga acompanhá-la. Aí eles fizeram estudo, e eles estudam em modelos animais. Eles pegam esses vírus, esses coronavírus, estudam em modelos animais para ela estudar a resposta inflamatória, sei lá, a tese dela. Só que tem um detalhe, esse laboratório é 200 metros do epicentro de Wuhan, do mercado, 200 metros do mercado, mostrando que talvez tenha tido um acidente de trabalho. O que eu quero falar para vocês é o seguinte, está todo mundo olhando para o vírus, esqueceram a inflamação. Quando você trata a inflamação, você suprime a resposta imunológica das pacientes que eu tenho, a minha casuística é 100%, conversei com o pessoal dos hospitais, disse que o resultado é maravilhoso. Talvez um ou outro que tenha uma outra doença, talvez se você entra tarde demais para suprimir a resposta, talvez não dê tempo com essa nossa estratégia. Mas na grande maioria dos pacientes, a resposta tem botado todo mundo sorrindo. Isso tanto é verdade que propiciou linhas de pesquisa no Círio, no HCor, no Oswaldo Cruz, e nós, que eu estou sendo apoiado pelo Instituto DOR, estamos fazendo um trabalho sério, obedecendo todas as éticas para documentar. Então, falar da minha experiência pessoal eu posso, falar do trabalho só quando ele estiver pronto. Mas então, o que que acontece? A experiência pessoal, quando a notícia é boca a boca. O Brasil inteiro tá usando, até Portugal, me ligam aí de Portugal. Então, o que que acontece? Se você suprimir a resposta inflamatória, que é a que deixa o pulmão não funcionando, você então dá chance para o sistema imunológico que já elaborou a resposta funcionar. E é um tratamento antigo que a gente usa para várias outras condições similares de inflamação pulmonar. Por que que se não se usou antes? Porque o pessoal ficava com medo que aumentasse a replicação viral, porque tinham estudos com primos desse vírus, que é o SARS e o MERS lá atrás, que mostrava que aumentava a replicação viral. Só que ontem, isso poderia aumentar a resposta. Só que ontem eu li um artigo que eu recebi mostrando que nessa turma que aumentava a replicação viral, até aumentava o número de vírus. Mas aqueles, como eles tomavam corticoide, eles tinham uma evolução clínica muito mais confortável e menos deletéria, mostrando que a quantidade de vírus não tem tanto problema. O problema é que o vírus funciona como um fósforo. Sob um fósforo que atua na inflamação. Você atuando na inflamação, então você dá chance para o sistema imunológico resolver. E eu não estou sozinho nisso. Estava Certo. todo mundo olhando para o vírus.
E agora a gente está modulando a inflamação. Vacina. Vacina tem que tomar muito cuidado. Todo mundo na causa e agora o senhor resolveu olhar para o sintoma, porque é isso que mata. É, não é bem o sintoma, eu resolvi olhar para a consequência da interação do vírus com o sistema imunológico. Quer dizer, o vírus entrou com o sistema imunológico, a consequência que é o problema. É que tanto que você vê gente na UTI com o vírus negativo, mas ainda está entubado porque está tratando o processo inflamatório. Então, é bom que fique claro isso, porque isso abre uma outra questão, que é a vacina. Se você ficar estimulando, para que precisa de vacina? 85% não precisa de nada. Aí tem, sei lá, não sei se 10, 12%, eu estou chutando, é uma estimativa. Tem essa resposta que desenvolve para um quadro grave. Já pensou se começa a dar vacina para essa turma, eles começam a desenvolver? Porque é o sistema imunológico que age. Essa chinesa deixava bem claro, essa chinesinha, desde 2006 que ela estuda isso. Ela pega o vírus para desencadear a resposta inflamatória no pulmão. Depois o vírus fica um pouco agressivo, pelo menos é o que os estudos mostraram, mesmo lá atrás. Então o pessoal ficava com medo disso, de usar o infectologista, o pneumologista, mas a gente tinha essa tentação, porque a gente usa essa combinação de corticoide com esse antibiótico já faz muitos anos, para controlar. Então, é como você está diante de um problema, o pessoal estava preocupado com o vírus, estava esquecendo que o incêndio estava do outro lado. E não é todo mundo que desenvolve isso. Vou repetir várias vezes aqui, 85% fica em casa bem bonitinho. 80%. Quer dizer, então não tem a ver, doutor, com algo que nós possamos predeterminar, como doenças pré-existentes, a idade, tem a ver mesmo com a resposta imunológica de cada um. Isso. É muito individual. É isso, mas aí os fatores... Pode ser risco... E não ter nada, e uma pessoa que é idosa, por exemplo, não tem o mesmo. Não tem nada, eu tenho um monte de idoso que não tem nada que trata em casa. Então tem que ter o primeiro fator, tem que ter essa predisposição individual de responder com essa resposta. Aí depois que desenvolve essa resposta, ela é agressiva, é um processo inflamatório. Aí quem que morre mais depois dessa pré-condição? Quem que morre mais? Velhinho, pessoas com doença cardíaca. Porque o jovem, ele fica no tubo e sai andando. Não posso falar 100% dos casos, mas a grande maioria, se você olhar os que têm menor risco, sai mais fácil do respirador. Tem dois colegas meus, 70 anos, outros 67 anos, ficaram entubados uma semana e estão andando, quer dizer, não morreram. Então, o problema é, quando a pessoa tem algum fator de risco, de ter menos resistência, aí esses fatores de risco valem. Por isso que morre mais esse pessoal, essa minoria que a gente conversou. Então, o que, que acontece? Mas antes, você tem que ver se ele tem essa resposta. Porque tem um monte de senhor de idade, um monte de cardiopata que não teve essa resposta inflamatória. Algo muito curioso, grávida tem muito pouco esse vírus. Até aparece uma mulher grávida que tem uma lesão. Aqui em Portugal tem, vários. É, mas é, não são, se você analisar, não é a grande maioria. Não. Os casos não são das grávidas. Não, mas tem. Mas, o que, que acontece? É minoria porque o sistema imunológico dela está um pouquinho mais modulado para não rejeitar o que ela veio do marido. Outra coisa, lá na Itália, eu ouvi um áudio de uma médica que eles chegaram à conclusão que o problema maior é a inflamação e que as pessoas que estavam tratando de doença autoimune, elas, tipo artrite reumatoide, tomando corticoide, estavam com o sistema imunológico suprimido, eles não desenvolviam essa doença, ela via muito pouco nessas pessoas. Ou seja, mostrando que quando você controla a imunidade do indivíduo, ele não evolui para esse tipo de resposta inflamatória. Outra coisa, pessoas pacientes transplantadas... Desculpe, mas nesse caso parece que então é melhor ter um sistema imunológico então menos ativo, menos potente nesse caso? Nessas circunstâncias, para você controlar a resposta inflamatória, sim. O que eu faço é, quando eu dou o metilprednisolona, a gente diminui a resposta inflamatória. Agora, eu só entrei com esse tratamento, o primeiro caso aqui que nós temos no Brasil curado com essa estratégia, tinha um estudo do Journal American Medicine Association que mostrava que o corticoide diminuía a mortalidade. Quem me trouxe esse estudo foi o Marcelo Amato, um gênio, um dos pneumologistas mais conhecidos do mundo, e eu pedi para ele dar uma opinião no meu caso. Quando ele trouxe esse estudo, nós decidimos entrar junto, entrar com medicamento. A melhora foi tão absurda
que aí as coisas foram andando. Aí, para explicar por que que melhorou, a gente explica porque a gente diminuiu a resposta inflamatória, que é uma resposta imunológica. Agora, não podemos generalizar, quer dizer que tem, porque o sistema imunológico, ele é muito complexo nas ações dele. Não é só quem tem mais forte ou mais fraco. Na minha opinião, é uma característica de resposta individual. Ou seja, por exemplo, não sei se você já ouviu falar, quem tem lúpus ou artrite reumatoide tem uma tipagem de transplante que chama HLA-B27, HLB27. Por que isso? Porque é uma resposta imunológica. Característica dessas pessoas podem ter mais predisposição a desenvolver doença autoimune. Então, o que que a gente tem que fazer? Tem que tomar cuidado com vacina, porque se estimular o sistema imunológico pode causar um problema nesse grupo individualmente predisposto. Tanto que a vacina francesa da dengue, mandou matando um monte de gente, porque a dengue também é um vírus que causa uma resposta inflamatória absurda. Então, você tem que tomar cuidado. Então, essa vacina, o pessoal vai atrás da vacina, essa vacina tem que ser elaborada com muito critério. Então, eu estou aguardando os estudos, mas hoje eu conversei muito com os plantonistas lá do Vila Nova Star. Eles falam que a melhora é evidente em todos os casos que eles viram. Tem um ou outro que sai da regra, mas é uma minoria. Mas no início, tem que ser no início, né? Início da inflamação. Essa é a minha tese. Ah, não. Quando está muito inflamado, aí fica difícil você já suprimir, porque essa resposta imunológica é em cascata, ela promove trombo nos vasinhos. Então, quer dizer, você tem que começar num momento ótimo. No nosso estudo, nós definimos alguns critérios para quando começar. Isso não é para o paciente tomar em casa, é para o médico determinar, porque é uma minoria que desenvolve essa reação. E se você conseguir, com esse tratamento, se Deus quiser, eu vou conseguir documentar isso, diminuir a utilização de ventilação assistida com intubação, diminuir o período de internação, na minha opinião, essa doença está controlada. Mas, doutor Zé Balas, então, porque é muito complexo tudo isso e é importante deixar claro, porque vem aí o seu estudo, então vai num outro sentido, que é, ao contrário do que nós estávamos pensando até então, ter um sistema imunológico forte para alguns indivíduos é até melhor. Não é forte, não é forte. É um sistema imunológico que geneticamente reage demais, porque forte é Exato. bom que o sistema imunológico forte. É uma característica individual de uma resposta individual que reage causando essa inflamação que é nociva. Entendi. Então, quer dizer, as pessoas não precisam, por isso, ficar preocupadas se elas estão tomando os suplementos como a vitamina D, etc. Tudo isso que venha fortalecer o sistema imunológico, porque não é isso. É que a pessoa mesmo já tem uma característica de um sistema de mais ataque. Aí Essa é eu minha tese para explicar por que tem velhinho em casa e tem gente jovem vou falar. lá. Jovem Essa é minha morrendo. tese. Eu acho que eu vou provar isso, porque não é todo mundo que vai para lá. Como é que você explica os outros 85%? Certo. Agora, as pessoas que estão no seu estudo precisaram de intubação? Não, nós ainda não recrutamos, estamos em fase de recrutamento. O presidente do Instituto Dória é muito criterioso, é reconhecido no mundo inteiro. Esse trabalho, quem está fazendo a investigação, eu, Marcelo Amato e a Ludmilla, esse trabalho ainda nós vamos. Eu vi o projeto ontem, os colegas devem ter visto também. Nós vamos começar o recrutamento, se Deus quiser, na semana que vem. Nós temos tem que passar pela comissão de ética, então nós estamos fazendo tudo o que tem que ser feito. Agora, como a notícia é boa, já espalhou no Brasil inteiro. Ah, não, mas o senhor já está tratando clinicamente alguns Ah, pacientes. não, eu trato desde o paciente número um curado com essa estratégia. Então, eles precisaram ser intubados ou Tem não? um dos meus pacientes graves, eu atendo uma elite, eu ajudo algumas pessoas que não podem pagar, mas eu atendo uma elite e o boom da elite, eu tive 30 casos da elite aqui de São Paulo. Desses 30 casos, apenas 7 foram graves, que realmente dois iam para o tubo e os outros dois eu comecei a tratar. Nenhum dos meus pacientes foi para o tubo, nenhum deles. Nenhum deles. E mesmo a senhora que demorou para responder, ficou 30 dias internada, ela também não foi para o tubo. Então, nenhum deles foi para o tubo dos meus pacientes. E o que eu tenho observado, eu tenho ouvido dos plantonistas, quem está na linha de frente, você vê o que melhora ou não melhora. A cloroquina na fase inflamatória não tem se mostrado tão eficiente assim na sensibilidade dos plantonistas. Talvez eu explique que ela não tem uma ação anti-inflamatória importante, como o corticoide, que tem uma ação anti-inflamatória importante.
Tem um estudo da Prevent Senior que diz que no começo ela está ajudando. Eu não posso falar que eu não estou participando desse estudo, mas isso aí pode fazer sentido, sim. Então, o que me deixa animado é que eu vi que muitos colegas me falaram que a resposta é realmente muito igual ao dos meus casos. Aí eu recebo telefonema de Manaus, aí eu recebo telefonema até aí de Portugal. Então, um monte de instituições já está estudando com corticoide. Eu prefiro o corticoide, que é o metilprednisolona, porque na minha experiência, não estou sozinho nisso, né, ele age melhor no pulmão, mas tem vários estudos com outro corticoide chamado Decadron, que deve ajudar também. Agora, doutor, me diga uma coisa. E as pessoas que já fazem uso crônico dos corticoides? Como eu, por exemplo, tenho um caso que a minha filha é uma criança transplantada de fígado, é criança, mas ela faz o uso crônico de corticoide. Ela também poderia, então ela e qualquer outro transplantado que faz o uso crônico ou doenças autoimunes, poderiam se beneficiar desse... Não. Então, esse poderia, eu acho que sim, porque houve uma discussão na Sociedade Brasileira de Pneumologia que falaram que as pessoas transplantadas não evoluíam com esse quadro. Pode até ter mais vírus, mas a resposta imunológica não é desencadeada, vocês têm que estar suprimido. Então, isso pode acontecer. Por que as crianças também não desenvolvem? Porque o sistema imunológico ainda não está tão maduro. O sistema imunológico vai amadurecendo, ele precisa estar para ser desequilibrado. Então, isso explica por que recém-nascido também não tem. Por que recém-nascido não tem? Grávida tem menos. Se você comparar grávida com a população normal, a porcentagem é menor. Transplantados, eu não vi esse trabalho, eu vi o que o colega da Sociedade Brasileira de Pneumologista informou, mas faz sentido com essa nossa tese de que o problema é a inflamação. Conversei com alguns americanos, lá de Johns Hopkins, porque esse meu paciente era muito influente, e lá nos Estados Unidos e aqui, e eles ainda ficaram com medo da corticoide, apesar de todas as minhas alegações, porque lá nos Estados Unidos também tem LOSU. Em todo caso, o meu trabalho foi publicado, o meu trabalho não, o meu caso foi notícia na mídia nos Estados Unidos. E aí eu arrumei alguns médicos americanos que deram depoimentos, um que é o infectologista de Nova York, a expressão que ele usou foi empathic dramatically evolution, que ele viu que foi muito rápido, foi uma evolução impactante nos 6 casos dele. Mas na entrevista ele falou, não sei como vão evoluir depois. Meus casos estão todos em casa, sem problema nenhum, e o cara saiu, o paciente saiu sem detecção de vírus na garganta. Então, quer dizer... Então, mas quem já toma o corticoide, ele já está preparado para se evoluir, se tiver, se for desse grupo... É tudo muito que a gente ouve. Vai funcionar ou não? É tudo muito que a gente ouve da experiência pessoal. A gente não tem esse documentário. Precisaria mostrar um estudo, precisa sair todos os estudos. Olha, transplantado realmente não evolui. Entendi. Olha, eu ouvi... Oncológico, pacientes oncológicos. Então, na Itália, a médica falou que quem estava tomando corticoide com artrite reumatide não evoluiu. Ela só falou na ideia da experiência dela e explicando essa ótica que eles chegaram à mesma conclusão, que o problema é a inflamação e não o vírus em si. Então, essa resposta não existe uma documentação, mas essas evidências que a gente ouve de boca a boca faz sentido com a nossa tese. A melhora dos meus casos, do que eu estou vendo que os plantonistas estão falando, faz sentido. E o estudo que eu recebi ontem, que não era para dar, porque os vírus antigos eles faziam mal, depois a hora que eu vi uma crítica dizendo, olha, mas esses pacientes que aumentaram a replicação viral, eles tiveram uma evolução melhor, porque a inflamação não foi tão grande. Agora, vamos lembrar quem está assistindo, que são, sei lá, 5% que precisa de atendimento crítico. Os outros 10 você observa internado, e os outros 85 estão em casa. Então, a imunização, eu quero falar assim do isolamento, a imunização tem que ser feita, 85% desses pacientes de baixo risco, passa 15 dias, 21 dias, libera essas pessoas. Começou a aumentar os números? Para casa de novo. É o estudo do Science, que chama isolamento horizontal intermitente. E quando sai, toma os cuidados, porque saindo, mesmo tomando os cuidados, as pessoas vão imunizar. Enquanto você só controla uma epidemia quando 50%, 70% se imunizam.
E como 85% dessas pessoas não desenvolvem por um risco maior, não adianta ficar com medo desse vírus, você tem que sair, a não ser que você seja de alto risco. Se você tiver essa resposta que desenvolve o pulmão, aí você fica mais difícil de passar por essa inflamação toda se você tem uma resistência menor, como os idosos. Agora tem um monte de idoso em casa porque não tem essa resposta individual. Essa é a Certo, nossa tese. mas doutor Zilato, por exemplo, eu já tive uma pneumonia. Então, o que que é? Eu sou mais risco ou menos risco? Não, não, você tem a pneumonia, está cicatrizada aí. Certo, não tem nada a ver. Não muda nada. O risco é a resposta inflamatória. Não é nem se teve pneumonia, não é nem se é idoso, não é nem isso. É que se você tem essa resposta inflamatória, se idoso, é mais difícil de passar. Então, por exemplo, então aqui na minha casa, vamos E lá. você está dizendo tudo isso é a minha tese, eu vou provar, mas é a minha Claro. tese, é a minha experiência Certo. pessoal. Mas continuando esse raciocínio, então, se vamos imunizar, então eu saio de casa e vou, mas eu tenho uma pessoa de risco dentro da minha casa É que no uma questão caso é estratégica. transplante, o outro é uma pessoa idosa, o outro é oncológico, etc. Mas eu estou trazendo para dentro de casa o vírus. É, mas Ou seja, aí é uma questão de fazer, mas tem que fazer estratégia. Eu proponho que essa pessoa saia, mas mantém os pacientes de risco isolados. É isso que tem que fazer. Agora, como vai fazer isso? Aí envolve um raciocínio, uma logística, acho que de cada região, individualmente. Mesmo porque eu estou falando desse isolamento só para as grandes metrópoles. Se você tem uma cidade aqui, o Brasil, por exemplo, é um país de dimensões continentais. Você tem que fazer uma análise por região. Se você tem uma cidadezinha debaixo de uma cidade democrática, você pode usar o que eles fizeram em Israel, que separou só idoso de jovem. Se você tem uma região com muito mais densidade demográfica, você usa isso que a gente está falando, porque senão vai todo mundo ficar doente ao mesmo tempo. E aí vai morrer gente, não é por causa do Covid. é por Vai falta morrer de gente que está atendimento. infartando, vai morrer gente que está com uma infecção renal e não pode tomar antibiótico na veia. E aí vai por aí afora. Então, isso é muito Mas então importante. o senhor não prevê, de acordo com a sua percepção, né? Percepção, porque não há ainda um caminho definido, não prevê uma tragédia tipo Itália, né? Daqui para frente? No Brasil? No É. Brasil? Olha, no Brasil, por exemplo, falando aqui de São Paulo, o Dória prolongou a quarentena. Eu já liberaria na terça-feira, na quarta, liberaria amanhã, baseado no, nesse estudo que eu vi no Science, se liberaria as pessoas de baixo risco. Agora, tem uma coisa que me chama a atenção. Falaram que no dia 15 de abril ia ser o auge e que ia estar um caos. Está acontecendo, não chega a ser um caos, mas já está acontecendo uma sobrecarga lá em Manaus e no Ceará, mas é porque lá eles não têm tantos leitos. Aqui em São Paulo, eles deixaram hospitais de campanha, lógico que eles não estão preparados com respiradores, estão parados para receber, mas hospitais de campanha do Pacaembu e ali da. Esqueci o nome agora, daquele centro de convenções, o Anhembi, não, tá sobrando. Aí fala, o Emílio Ribas estava com 100% da lotação de UTIs e agora está com 93%. Emílio Ribas tem 30 leitos. Como é que vocês vão fazer uma análise dessa? Então, eu não estou vendo esse caos no momento. Nos hospitais, tipo Redidor, Prevent Senior, e além da Redidor, Prevent Senior tinha mais um outro, nós temos tá trabalhando com bastante reserva. Então, eu não estou vendo isso agora. Eu não estou tendo acesso aos dados da rede pública. Ainda aqui, por exemplo, ainda não está sufocado. Eles seguraram mais a quarentena. Vamos ver o número de casos novos. Diminuindo a velocidade, tem que liberar. Me falou o Esper Calas, que é um infectologista brilhante, que estava aumentando o número de casos. Ele até apoiou essa medida, do Dória. Mas é o número de casos novos. Agora, se tivesse assim, sufocado, nossa, já teria aparecido na mídia, eles não conseguem mostrar, não está aparecendo esse sufoco aqui em São Paulo, ou no. Cadê? Porque só põe notícia ruim, é que nem mostrar os acidentes na Via Dutra e ninguém contar quantas pessoas saíram de São Paulo e chegaram no Rio de Janeiro. Então, Sim. você tem que ter uma noção. Não estou achando que aquele caos que previram para o dia 15 de abril, e hoje é 21.
Então, Certo. eu não estou vendo isso. Agora, se o pessoal está aplicando uma estratégia que a gente pode, então, diminuir a quantidade, o volume de internação. Eu quero ver se a gente consegue implantar isso no SUS. Já tem alguns médicos que estão fazendo. Olha, aqui estão perguntando, eu vou fazer já a pergunta, viu, Marco? Que é importante, mas eu só quero concluir o seguinte: existe algum outro centro no mundo que já tenha tentado fazer o uso dos corticoides para diminuir a resposta inflamatória ou não? Ninguém Não, se tem. atreve a isso ainda. A gente pegou isso de um trabalho chinês, só que eles entravam um pouquinho depois, que na nossa opinião não acho ideal. Na Itália eles estão usando anti-inflamatórios, na Espanha eles estão usando em dose mais alta, na Espanha, eu soube. Então eu soube desse lugar. E eu estou com um amigo meu que está sendo cuidado por um professor muito bacana aí em Portugal. Que ele usou corticoide, mas foi quando ele foi entubado. Ele já controlou o processo inflamatório, agora ele está esperando a gente. Ele está Olha, esperando ter condições para sair do tubo. doutor Zé Barros, uma pergunta aqui que eu acho que pode ser pertinente, que é o seguinte: o Marco está perguntando como é que se dá a saída do corticoide quando o indivíduo vai estar com uma carga viral alta. É o seguinte, o vírus não é problema. Os trabalhos naquele coronavírus anterior, vocês estão assumindo, tem que enxergar o que é o problema. O problema não é o vírus. Tem trabalhos mostrando que usaram corticoide com os dois primos desse corona atual, a carga viral aumentou, mas a evolução dele foi melhor do que o outro que não tomou corticoide. Então, o problema não é o vírus. Se aumentar a carga viral, ele também já tem uma resposta imunológica. Ele já tem uma resposta imunológica que controla esse vírus. O problema é a exacerbação. Vocês estão olhando para o vírus. O vírus é o fósforo. Aí você falava, vai ter mais. Vocês têm que olhar o que põe a vida em risco, que é a inflamação. Essa acho que foi o diferencial, que eu só me toquei com isso, porque eu dei o remédio, porque diminuiu a mortalidade. Eu só percebi isso e comecei a juntar os pontos. Quando eu expliquei, bom, o problema é a inflamação, então vamos tacar a inflamação, porque o sistema imunológico faz o resto. Mesmo que aumente um pouquinho a carga viral, que nós não fizemos essa titulação de carga viral, nem pretendo fazer, porque 7 dias depois de tratamento, dois dos meus pacientes estavam com Covid já negativo, e 14 dias depois, que o cara já estava em casa, o paciente estava em casa, também não apresentou. Então, se acontece replicação viral, pelo menos para esses dois casos, e para a grande maioria do que eu tenho ouvido dos plantonistas, isso é irrelevante, porque o vírus não é o problema. O vírus é um problema para desencadear uma resposta inflamatória de risco. Certo, agora, bom, então, entendi. Agora, quer dizer, aqui eu estou vendo uma pergunta, que é assim, os médicos, não, se algum médico pedir, se algum médico hoje, de qualquer outro lugar do Brasil, lhe perguntar, olha, doutor Barros, como eu uso o corticoide para o tratamento, o senhor já está em fase de dar instruções? Não, nós desenhamos um grupo de inclusão para esse tratamento. Então, é quando o pulmão fica inflamado. É, Certo. quando o pulmão fica inflamado? Quando a resposta imunológica nasce, porque ele é fruto da resposta imunológica. Esse vírus, aos 7 dias, 50% já tem resposta imunológica. Depois de 14 dias, 100%. Então, ele tem que entrar quando o pulmão está inflamado. Como é que quando o pulmão está inflamado? Quando você vê a imagem de lesões de mais de 25%, esse é um critério, tá certo? É o critério que a gente usa. Em ar ambiente, a saturação de oxigênio é de 95 a 98. Se tiver menor ou igual a 93, a gente entra. E se tiver um parâmetro de coagulação chamado dímero D, a gente entra. Então, é isso que nós estamos fazendo, tem que ter esses parâmetros. Agora, o médico intensivista, ele sabe quando o pulmão está. Um pneumologista, um bom clínico, ele sabe quando o pulmão está inflamado. E aí, quem tem que tomar essa decisão é o médico, por enquanto, tá Sim, certo? E a responsabilidade é dele, ele não vai perder o paciente dele. certo. Certo. Agora me diz uma coisa: como é? Existe alguma forma? Porque eu sei, o seu estudo vai levar mais ou menos quanto tempo até que possamos falar assim, efetivamente é isso? Porque existe alguma forma de eu saber se o meu sistema imunológico ele é daquele de uma resposta muito agressiva, ou seja, eu sou o grupo de risco por ter o um sistema imunológico mais. Bom,
Tem aquele o sistema que você faz de receptor e doador de transplantes, porque Sim. pode ser rejeitor, que é o HLA. Eu vou torcer para a gente conseguir definir uma tipagem que é importante na hora de apresentar o antígeno. Eu vou torcer para a gente achar, é uma ideia, porque às vezes são em outras fases de genes que não é do HLA, mas eu vou torcer para dar certo para a gente conseguir definir isso. Enquanto a gente não define, a gente tem que entrar no início da inflamação pulmonar, a gente tem que suprimir, é isso que a gente tem que fazer. E aí o resultado é muito bom. Então, e quanto tempo leva agora mais o seu estudo, doutor Germano? É, o nosso estudo, eu não posso dar uma boa previsão, mas infelizmente é 35 a 45 dias. Mas se a resposta, é o otimista que está falando, tá certo? Porque eu sou autorizado a falar pelo Instituto de Pesquisa ao qual eu estou realizando, apenas sobre minha experiência. Agora eu posso dar um palpite. Se a resposta for tão, tão evidente, talvez a gente consiga alcançar, tirar uma conclusão antes de todo esse tempo. Mas aí é uma sorte que a gente teria, porque tem que seguir todas as fases Sim. adequadas dos maiores, do padrão da mais alta qualidade de pesquisa do mundo inteiro. Não, mas é porque aí seria uma maravilha, porque eu não, acredito... Já está sendo na prática aqui, já está sendo na prática. Agora, e todas as pessoas são aptas a tomar corticoide? Não há problemas? Pode-se administrar o corticoide em qualquer um? Quando você fala todas, não, mas a grande maioria, porque é um remédio que você tem, se tem diabetes, você controla... então, quem que a gente excluiria? Paciente com alergia a corticoide, paciente que está com uma infecção de fungo no pulmão, porque aí o corticoide, sabidamente, diminuindo a imunidade, alastra o fungo, tá certo? Então, esses seriam, assim, os fatores... Pacientes oncológicos. Paciente oncológico, é que você fala oncológico? Oncológico é uma gama de... Químio. De centenas. Então, se o paciente oncológico tiver com vírus... aí tem que analisar individualmente, é uma decisão difícil para o médico nessa hora. Não é que nem eu pego uma paciente que só está com coronavírus, vou entrar com corticoide, não é assim? Tá certo? É uma decisão difícil. Se o paciente tem uma insuficiência cardíaca grave, o corticoide retém sal, e aí a gente pode descompensar o coração, e ele não morre de corona, mas pode morrer de insuficiência cardíaca. Então, tem aquelas minorias que já têm doenças que é mais difícil a gente decidir. Mas a grande maioria não vejo problema em tomar. Doutor Zé Barros, por que aqui, pelo menos na Europa, tem se falado muito da relação coronavírus e o aumento da tensão arterial e que o que faria com que a cloroquina não seria o mais indicado, não é? Porque você falou, o vírus aumenta a pressão arterial? Um dos sintomas que eles falam, porque aqui existem várias, tem uns que tem uma coisa, fala-se muito, e um deles pode ser o quê? A pessoa começar a sentir um aumento da tensão arterial, e já não poderia, então, ser um paciente da cloroquina, que ela poderia ter aí uma interação... Não, a cloroquina é o seguinte, olha, então, se ele tem pressão arterial, é só tratar a pressão arterial que não tem problema nenhum. Agora, o que acontece é o seguinte, a cloroquina tem uma série de efeitos adversos. A pergunta que fica é, pelo benefício que ela traz, vale a pena usar? Nessa fase de alta inflamação, eu não consigo ver esse benefício. Por quê? Porque ela pode causar arritmia cardíaca, tem uma série de efeitos colaterais, ela pode ser nefrotóxica. Com essa dose de 5 dias, ela não causa isso, mas se usa muito, pode dar cegueira. Então, é o seguinte, se o paciente está monitorado e o médico... que acredita que a cloroquina funciona baseado no que ele ouviu ou no que ele leu, ele, obviamente, a cloroquina, ela nos limita muito mais em função da sua toxicidade, do seu potencial tóxico do que o corticoide. Mas é uma decisão do médico. Eu, particularmente, quando eu li o trabalho de Stanford, eu não senti muita sustentabilidade, aquele que o Trump falou. Depois eu não fui mais atrás. Mas o pessoal da Prevent Senior diz que dando no começo, e aí pode ser que funcione, eles estão usando, mas não é todo mundo que pode tomar cloroquina, a pessoa tem que estar com o coração bom, tem que ter um rim bom, tem algumas coisas, mas sendo bem monitorado, você pode administrar cloroquina. A minha opinião é que eu não vi muita melhora da fase inflamatória. Aqui na França... Eu não vi. Na minha experiência, não fui eu que não vi.
os colegas que estão na linha de frente, que eu converso muito, eles falam que o corticoide que a gente dá realmente funciona muito. Eu só tive 10 graves que eu dei corticoide. Então, funciona muito. Eles falam, então, na linha de frente, que tem vários e vários, vários casos que eles estão vendo que a resposta é muito óbvia. Por isso que eu estou animado em tirar uma conclusão do estudo. Estamos, né, doutor Zedalo? Pelo amor de Deus, estamos, né? Claro. Isso é uma notícia maravilhosa. Eu me lembro que a Ana Paula me acordou no meio da madrugada para falar, para mandar isso. Quando ela viu sua entrevista, ela falou: olha isso, que maravilha. Eu falei, mas isso é uma maravilha. Por quê? Porque você trata a inflamação, você tende a reduzir ventilação. O paciente fica só no catéter, fica mais confortável, é assim. Então, fazer, mas fora essa chinesa, no mundo todo, aí nenhum outro centro está fazendo trabalho baseado na Não, confissão da resposta o que eu quis dizer da chinesa é que ela faz esse estudo há anos de estimular o sistema imunológico com o vírus. O dengue também é assim, alguns casos de H1N1 também é assim. É só para contar a curiosidade que isso não nasceu porque o cara comeu morcego, isso nasceu no acidente de trabalho nesse laboratório. Exato. É o que se ouve aqui, infelizmente, é exatamente isso. Agora, aqui também, por exemplo, a França, que está com índices altíssimos, e aí existe toda uma corrente a favor do professor Didier Raoult, que exatamente está com essa história da cloroquina, e uma outra leva contra. Aí no Brasil, pelo que eu vejo, o presidente está muito confiante também na cloroquina, por isso quer já liberar a quarentena. Outros já não acreditam. O que eu acho é que, na sua opinião, é prematuro, mesmo sabendo da sua esperança, digamos assim, por enquanto, uma esperança que falta ser Não, comprovada, a esperança na tecnicamente prática é falando. real, não é esperança. Eu sei que funciona, eu só não sei se ele ajuda 70, 80, 90 ou 95% dos pacientes. Entendi. Mas que ajuda, eu tive sorte, meus pacientes são 100%. Mas Exato. que ajuda, ajuda, isso eu não tenho dúvida que ajuda. E Só nenhum que. desses seus pacientes tinha algum outro fator que chamasse a atenção? Eram todos saúde normal ou... Eram todos, tinham dois jovens, tinha outro que já não era tão jovem, 59 anos, tinha um outro de 70 anos que não é meu, mas que saiu já com uma certa idade, usando esse tratamento. Então, o benefício está claro para mim e para quem está no dia a dia na prática, uma Sim. percepção pessoal. Agora, os números, a magnitude de quanto, eu sei que ajuda, isso eu não tenho dúvida, mas de quanto ajuda, se são 100% das pessoas, 70, 80, 90%, por cento das pessoas, nós vamos saber depois, e você tem que documentar bonitinho, porque senão a gente fica fazendo experiência. Esse negócio da cloroquina, por exemplo, tem que mostrar o estudo que funciona. Até agora, tem estudos que falam que sim, tem estudos que falam que não. O da Prevent Senior, depende da hora, quando você vai falar em tratamento, você tem que falar a fase da doença. O da Prevent Senior, talvez uma fase muito inicial, pela ação leve inflamatória que tem. Talvez funcione, mas eu não tenho esse dado. O que eu sinto é que os plantonistas todos, depois desses nossos casos, estão usando e estão muito felizes. Raramente não respondem. Eu soube de um caso que não respondeu, mas a grande maioria está respondendo, tanto isso que motivou linhas de pesquisa com corticoide no Sírio, já falei no Oswaldo Cruz, no Hospital do Coração. O próprio caso, falei com a instituição. Eu falei, olha, precisamos fazer um estudo porque a melhora foi violenta. E tem alguns colegas meus da UTI que eles acompanham tudo e dizem que os gráficos são incríveis. Então, eu não tenho dúvida, mas afirmar como cientista só após o trabalho. Claro, sem dúvida. Agora, isso seria uma coisa, seria quase como se nós estivéssemos hoje brigando, medindo força contra um elefante, quando na verdade temos uma formiga, né? Seria mais ou menos isso. O mundo espera um monstro que na verdade pode ser simplesmente tratado. Se Mas... você evitar que 80%, 90%, que esses pacientes fiquem 6, 7 dias internados, em vez de ficar 3 semanas entubados, sai andando, um monte de gente sai andando. A mortalidade não está alta com esses pacientes que são entubados, a não ser quando são pacientes mais críticos, que tem aquele risco. Então, só isso já evita o grande problema que é a congestão do sistema de saúde. Então, eu acho que vai ser um negócio muito legal, por isso que eu estou animado, eu tenho visto.
Então, vamos em frente, vamos torcer, né? Vai. Eu acho que nós todos só estamos muito animados, sem dúvida, porque aparece uma luz lá no final do túnel, que na verdade nós não vamos mais ter que esperar uma vacina, porque a vacina pode ser ao contrário, né? Na Pode minha, ser a hora que a gente olha que esse é o problema, de repente a vacina tem que ser feita com critério, porque já teve erros lá na França com vacina de dengue. Agora, a gente tem que ser otimista, reúne todos os brasileiros que estão te assistindo aí e visualizem a coisa acontecendo, porque a visualização tem um poder absurdo, não sei o que estou falando, são Absurdo. físicos. Então, vamos visualizar a Acredito gente nisso. acontecendo, a gente ajudando, porque nós vamos ter um problema muito sério se as pessoas não usarem o bom senso. Aqui no Brasil, eu falo, que tem um monte de gente morrendo de dengue, ninguém está falando nada. E se por acaso a economia não andar para frente, nós estamos salvando algumas vidas assim agora, que teoricamente não é tão verdade assim, porque as pessoas vão ter que se expor e se contaminar, aquelas de baixo risco. E se depois o país ficar quebrado, nós vamos ter mortes por várias, várias outras doenças que vão superar em 10, 15, 20, 30 vezes isso que nós estamos vendo aqui. Então, é uma análise difícil a decisão. Por isso que você tem que fazer o isolamento por região, você tem que usar o isolamento intermitente para as grandes metrópoles, e aí você tem que tem que nós, todo mundo passou, a China passou, a Itália acho que está passando. O restante eu não sei como estão. A Alemanha. A Espanha está ali na linha de fogo. Portugal, nos últimos 2 dias, a curva que já estava mais ou menos, eles já iam soltar um pouquinho as Aí coisas, subiu de novo. aí começou tudo de novo. Agora, doutor Zé Balo, o senhor aí está sabendo disso, do seu estudo, está muito mais tranquilo, então, por estar lidando do dia a dia com isso, Ah, sem. não, eu com meus pacientes, eu estou super tranquilo. Ah, eu consigo mesmo, né? Não, Porque comigo nós mesmo, tivemos se alguém agora. ficar doente, eu aplico o protocolo. Doente, né? Do Não, IP. eu tô. Se alguém ficar doente, eu aplico o protocolo no início. Sim, E aí mas você mesmo, a chance você de está resolver, sabendo. nos meus casos, é 100%. Pode ser que um dia não resolva, mas todos até agora que eu tive estão resolvendo. Tá? Mas se não resolver, eu vou querer entender por quê, porque é diferente do que eu tenho observado. Então, com os meus casos aqui no Brasil, eu estou tranquilo. É que isso é muito discutido. Tem infectologista que acha que não, tem pneumologista que acha que não, mas o pessoal da UTI, eles veem o resultado e espalham para o Brasil inteiro. Então, quer dizer, mas você, o doutor Zé Barros, pessoalmente, e a família dele, então não estão preocupados com isso. Não, não estamos preocupados, porque nós somos do 85%, que não evolui. Eu tenho meu pai, 88 anos, ele foi exposto, não evoluiu nada. Nada. Eu tive uma gripe, porque nada, porque ele não é daquele grupo que responde com processo inflamatório. Eu tive, fiquei ruim 10 dias, ruim que eu digo é, não fiquei 100%, ruim 3 dias, outros 7 dias estava mais cansado. Tive que fazer a quarentena de 15 dias para voltar. A minha mulher teve algo leve, os meus filhos, os dois menores, os de 22 e 18, não tiveram nada. O Marcos, que é o Ziba, que escreveu a Hear Me Now, ele que canta Hear Me Now, ele que escreveu. O Ziba, o músico, esse músico conhecido no mundo inteiro, ele também não teve. A minha mulher teve uma coriza. A cozinheira aqui só ficou com falta de paladar. Agora está todo mundo imune aqui em casa, então nem dá para. Então, aí acho que temos uma pista. Se não fazem parte daqueles 85 e tiveram. Nananana, É uma gripe. normalmente, aqueles 15, qual é o sintoma que já logo chama a atenção? Já mostra que é uma resposta antes do raio-x, antes da tomografia? Não, esse Qual raio-x é? não dá. A resposta é, entre o sétimo e décimo segundo dia, é notar que está com falta de ar. Mas tem que tomar cuidado, que às vezes a pessoa fica ansiosa, foi lá, parou lá no hospital com síndrome do pânico. Essas notícias todas dão pânico. Mas é a falta de ar, realmente. Ficou com falta de ar, não demora para ir. Subiu uma escada, está mais cansada, não demora para ir. Vai para o hospital, aí o colega avalia, e essa é a hora de a gente avaliar e ver se tem os critérios para entrar com a imunossupressão com Porque aí corticoide. na sua família ninguém teve falta de ar. Não, aqui não. Porque Não, está é naqueles 85%. 85% do grupo, né, de menor resposta Não, e inflamatória. tem esses outros 10% que fica em vigilância, pode até responder um quadro pulmonar também. Eles precisam de hospital para monitorar, botar o cateterzinho enquanto a inflamação passa. Só 5% sem demonstrado a necessidade de atendimento
crítico, que é isso, é com mais oxigênio, com ventilação não invasiva e até com intubação. Nos meus casos, eu ainda não observei isso, só que meu espaço amostral é pequeno, tive 30 casos, só 7 foram graves com o pulmão, os outros foram mais de só observação. Mas aí o que eu tenho, o meu caso ficou tão marcante lá no Vila Nova Star, que as pessoas começaram a repetir, os plantonistas, e começaram a constatar o que eu constatei. Só soube hoje de um caso, que eu não consegui explicar, que pegaram no começo, o cara não tinha nada, ele evoluiu para o TU, mas vai sair também. Mortalidade continua, mas esse é o caso que eu soube hoje. Mas quando você conta, são inúmeros os outros casos que a resposta foi satisfatória. Bom, doutor Zé Vargas, então, pelo que eu entendi, acho que todos nós entendemos, nós estamos muito esperançosos, é claro, que... Pode ficar. E olha, eu também eu sou daquela coisa do pensamento, já passou, não é? Que tenha aí a sua linha de pensamento total, conclusão positiva de que realmente os corticoides não existindo, então, quer dizer, que existe uma pequena... um pequeno grupo que não pode, não está apto a fazer uso de corticoide, mas a grande maioria, durante um período pequeno, está apto aos corticoides, não é? Porque eles são usados, inclusive, muito em tosses até, enfim, em qualquer coisa. Não existe, gente. Então, eu acho que o que ficou muito claro é: existe sim um risco efetivo quando a pessoa tem falta de ar. A falta de ar, me parece, está sendo o sintoma mais marcante do grupo de maior risco. É isso. Está corretíssima a sua análise. Resumiu toda a minha entrevista numa frase. É isso mesmo. É isso, né, doutor? Do resto, graças a Deus, estaremos ali naqueles 85% que vão passar por isso, como passaram por qualquer... Não, e tem que passar, senão a epidemia não acaba nunca. Senão não acaba nunca. Agora, então, doutor Zé Vargas, eu agradeço muito a sua atenção, o dispensar um tempo do seu dia super corrido. Estamos aqui todos torcendo com esse estudo, mais 40, 45 dias, para que nós possamos voltar a ter tranquilidade, possamos nos imunizar e possamos voltar à vida, não é? Voltar à vida normal. Vamos voltar, olha, é uma satisfação. Desculpa eu não conseguir falar antes, meio de semana é complicado, mas o que eu puder passar otimismo, vocês contem comigo, tá bom? Sim, um beijo. Passou mesmo, passou porque tem... Olha, um grande beijo e até o nosso próximo encontro aqui, que agora eu vou reconhecer, porque eu estou precisando agora de um remédio mais para a cabeça, para a memória e para a idade, viu, doutor? Não, tá ótimo, é só comer bem e visualizar-se com saúde. Um beijo a todos. Um beijo, obrigada, fica com Deus. Tchau. Bom, gente, olha, que maravilha. Então, nós ficamos aqui com esse sentimento que o doutor Zé Vargas deixou, é de que o maior sintoma... Aquele que deve realmente causar preocupação, que nos leva a deduzirmos que estamos no grupo que pode correr maior risco, é a falta de ar. Então, fiquem mais atentos à falta de ar e vamos aguardar esses 35, 45 dias necessários para a conclusão do estudo e que tomara Deus, não é? E nós vamos torcer, já passou e nós vamos conseguir com um simples uso do corticoide. Mas que maravilha! Tem luz no final do túnel. Bom, eu quero dizer para você que amanhã, Márcia, todo dia, meio-dia, será ao meio-dia, não essa hora, com quem? Nada mais, nada menos do que Gretchen. Sim, é isso mesmo. A rainha Gretchen vem aí para contar para vocês, não, contar não, apresentar em primeira mão Esdras. Tem casal novo na praça. Gretchen e Esdras, amanhã, exclusivo aqui no YouTube, para você. Márcia, todo dia, meio-dia. Uma boa noite, não se esqueça. Mexeu com você, mexeu comigo. Tchau.